bom com vocês, meninos e meninas? Gente, eu tô falando um pouco baixo porque minha mãe está dormindo. Desculpa o começo do vídeo porque eu estou meio gripada. Então, que vocês querem que eu vou? Que jogue esse ou um desses jogos aqui, gente? Olha só, nós vamos jogar esse joguinho aqui. Amanhã você decide. Desse aqui. Então, ó, presta minha atenção. Por aí. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Então, conta seu fileiro que aqui eu jogo pra vocês. Começa aí embaixo. Coloca do outro nome. Então comente aí. Mas hoje eu vou jogar esse joguinho aqui. Tô só passando de fileiro, menos que aqui não tem luz. Então bora aqui. Gente do céu. Eu só peço nesse joguinho. Vou passar aqui. Eu tô muito mais porque eu estou dormindo. Porque são quase meia-noite. Inscreva-se no canal, deixa o like. E compartilha esse vídeo com todos os amigos possíveis no Instagram e no Roblox. Então, vamos lá! 2, 3 e go! Voa, borboleta! Dá pra voar, mas de forma não. Pelo menos eu vou cair. Nos pernas, não sei como eu vou cobrar as pernas. Eu sou péssimo nesse jogo, como eu falei. Gente, não tinha que ir na água. Gente, isso daqui é meu nome diz aqui, tá? Não, não vou mudar. Não, ah, tá. Ó, o caminho. Tem um Maxi, esse aqui. Ai, gente, eu quero gatinho, vou comprar. Camisa baixa. Aqui no meu reais. Ai, gente, eu tô cansado, eu posso guardar meu jogar. E tô fazendo esse daqui. Aí tem também o 5. Então, tá. O seu gatinho, parece meu gato. Não sei se daí é um gato não, tá? Eu sei que eu acho que é um gato. Sei nada. Gente, não sei como eu peguei pra ele. Doutor, sei lá. Não acredito. Ele tá aqui tendo pessoas aí. Então, gente. Só vou duas partidas desse, tá? Porque, olha só. Essa e outra. Porque senão, gente, o vídeo vai ficar muito longo. Ai, gente, eu vou lá com isso. Nunca quero isso, tá? Tá, partiu jogar. Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. E eu vou morrer nesses troços aqui tão saindo. Então, bora lá. Vamos lá, gente.
Gente, eu vou dizer pra vocês. Nunca vá na borda. Às vezes a borda. Quanto mais ruim de você ir. Mesmo a gente na borda, faça uma coisa. Atrapasse ele. Que a borda, ela não é mais assim. É tão rápido. Você só vai na borda pra outra coisa. Sério? Gente do céu, vou pra fora do jogo. Gente, eu vou usar mais uma partida porque. Nossa, gente, isso é muito complicado. Noob. Desenvolvo mais essa partida porque eu quero pelo menos ganhar. Então vamos lá, gente, essa partida. Depois a gente vê no próximo jogo. O que a gente vai jogar? No próximo vídeo a gente vai ver o que a gente vai jogar. A gente quis pegar a setinha do travesseiro. Essa é a minha.